Fala galera do aplicativo, olha, pra você que não me conhece, eu me chamo Claudinei Lucena e é o seguinte, bora pra mais um vídeo! Olha, no vídeo de hoje eu vou falar sobre a tendência do mercado. Você sabia que tem uma opção nova aí para você ganhar dinheiro com aplicativo sem ser Uber, sem ser 99, sem ser Carajás, que é aqui na região do Pará e sei lá o que mais aí. Existe uma nova modalidade, é um novo aplicativo para você ganhar o seu dinheirinho nessa época de pandemia. E olha, tem muita gente ganhando e ganhando. Então é o seguinte, pessoal, eu quero dizer sobre o aplicativo Corner Shop. O que é esse aplicativo? Esse aplicativo é de uma empresa chilena que tem atuado aí na região da América Latina e agora chegou no Brasil, já tem um tempinho que está no Brasil. E aliás, a Uber até comprou cerca de 51% das suas ações. Então a Uber vai começar a mandar nessa empresa aí de Corner Shop. O que é essa empresa? Essa empresa é a tendência nova do mercado. A pessoa está em casa, ele quer fazer as suas compras, não pode sair por causa dessa questão aí do coronavírus. E aí ele aciona um aplicativo que já tem já os seus mercados cadastrados ali e ele faz a sua compra pelo aplicativo. E aí você tem um aplicativo lá de motorista ou de shoppers, que seriam os entregadores, vamos colocar assim, é chamado de shoppers. Você que tem lá o seu aplicativo, vai estar lá esperando de boa, daí a pouco toca plim, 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 e aí você aceita. O que você tem que fazer? Você vai lá no mercado e faz as compras para o seu cliente, que no caso é o cliente shopper, né? É o cliente da Corner Shop. E aí você vai no mercado e vai fazer as compras para esse rapaz aí, para esse cliente, para essa dona de casa que está lá. Vale a pena ressaltar que às vezes as compras começam a assim, tocar 7 horas da manhã, 6 horas da manhã, que seja. É porque a pessoa já agendou, não é porque ele está lá comprando na hora, não. Ele agendou a compra e aí você tem um período lá, vamos por das 6 às 8 da manhã para fazer essa compra e entregar para a pessoa. Então você aceitou a viagem, já vai mostrar lá, para realizar uma compra, bababá, bababá, em determinado lugar. Aí você vai lá e vai fazer a compra, aí tem lá, um quilo de feijão, um quilo de arroz, duas latas de massa de tomate, um litro de shampoo para cabelo, e você vai conferindo de acordo com a marca que a pessoa está pedindo. Aí vai acontecer de chegou lá não ter aquela marca, de repente a pessoa foi lá e comprou uma lata de leite Ninho, e aí você procurou, não tem leite Ninho, mas tem o leite Itambé. Então o que você tem que fazer? Vai entrar lá no chat e vai mandar uma mensagem para a pessoa. Para começar, você chegou no mercado, você já tem que mandar uma mensagem. Bom dia, estou realizando a sua compra. Então a pessoa sabe que chegou no mercado, já iniciou a compra. E aí você vai e chegou lá no leite Ninho, não encontrou leite Ninho, mas encontrou leite também, uma outra marca aí. Você tem que comunicar com a pessoa. Olha, não tem leite Ninho, só tem o leite também, eu posso substituir? Aí a pessoa vai falar, não pode. Aí você vai lá, vai entrar e vai fazer a substituição no aplicativo para você poder colocar ali e fazer as compras da pessoa. É interessante que você tem que fazer o máximo que você puder para aquela pessoa aceitar aqueles itens que não tem a marca que ele quer para serem substituídos, porque você vai ganhar por itens comprados. Então quanto mais item, maior será o seu pagamento. Além de o item, também é calculado por peso, tá? Então é assim, tente convencer ao máximo lá a pessoa lá que fez as compras de ficar com aquele produto. É importante também você conhecer bem o mercado aí da sua região que tem esse serviço aí vinculado com a Corner Shop. Aí, por que você precisa conhecer bem? A pessoa foi lá, pediu um sabonete, pediu uma massa de tomate, pediu um quilo de banana. São coisas que estão separadas, mas se você conhece bem o mercado, o que você vai fazer? Vai entrar lá e vai certinho nas gôndolas que tem esses produtos que o aplicativo está falando que o teu cliente comprou.
entendeu? Então é muito bom isso daí, tem sido uma boa saída. E aí você vai fazer o quê? Depois que você pegou todos os itens, você vai passar no caixa. O dinheiro para essa compra já vai estar aqui assim, ó, no aplicativo. Passou no caixa, vai lá, só no aplicativo, paga e já era. Mas você chegou no mercado, tem um estacionamento, pagou, meu Deus do céu, será que eu perdi agora? Meu lucro foi todo no mercado? Não. Não foi no mercado, não. Porque a Corner Shop vai mandar o dinheiro num cartão que tá já com você. Você vai passar o cartão e vai pagar o estacionamento, tanto da entrega quanto da retirada e assim por diante. Depois que você realizou a compra, aí você vai receber o endereço de onde você vai entregar. E aí o que que você faz? Naturalmente a pessoa já está te acompanhando com o aplicativo, já sabe que você está saindo do mercado, que já, você já realizou a compra, já pagou. Mas quando você estiver chegando próximo do endereço onde você vai deixar a compra, faz o seguinte, já manda uma mensagem lá para a pessoa e olha, já estou chegando com as suas compras. E aí ela já vai ficar mais atenta, lá aí já vai até, se for um prédio, já vai descer para receber. Se for uma residência, ela já vai estar ali preparadinha para receber. Então, pessoal, eu vou deixar depois aí o linkzinho para vocês baixarem aí o Corner Shop aí para vocês também, beleza? Faz o seguinte, vai lá embaixo, dê um like, se inscreva no canal. Beijos, abraços e até o próximo vídeo!